Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo, graças a Deus. Hoje eu trago a revista Espaço Natura, do ciclo 16, né? Que traz aqui na capa o Una Blush, o lançamento. Aqui, novos produtos, nova tecnologia, novo design, né? O frasco do Una mudou, né? Agora é um frasco meio metálico. Muito bonito, por sinal. Aparentemente, né, gente? Parece bonito. Aqui é o Una tradicional, também já mudou o frasco. Tá na mesma pegada do Una Blush. Fragrância que traduz flores metalizadas e toda a sofisticação da casa de perfumaria do Brasil, com toque único de breu branco que traz diferenciação e intensidade. Vai ser lançado por R$ 159,90. Então vamos aguardar, né? Aqui na linha essencial não tem promoção, gente. Lembrando que eu sempre foco nas promoções, né? Então vou passando um pouquinho rápido. Foco mais nas promoções. Aqui tem promoção no desodorante hidratante Luna Intenso. Então quem gosta, tá por R$ 63,90. Aqui o Luna Rubi R$ 119,90. Continua na promoção. Também muito bom. Ilia Secreto R$ 99,90. Biografia já na nova embalagem, R$ 39,90. O hidratante R$ 39,90. Aqui não tem promoção, então vamos passando direto. Promoção no Ex Frescor, R$ 59,90. O açaí e o pitanga em promoção. Aqui em promoção, a colônia Flor de Maçã, R$ 39,90. Da linha Todo Dia. O Mopróprio R$ 79,90. Aqui é o último ciclo de venda, né? O Mo nessa embalagem em homenagem ao Rock in Rio. Então, último ciclo de venda. Biografia, né? O novo frasco também, masculino R$ 89,90 em promoção. Essencial Oud R$ 115,90, 40% de desconto. O Natura Homem Verum também, 115, também promoção. Tá. Masculino, R$ 129,90. A linha Caiaque não tem promoção. Aqui temos o Urbano, R$ 79,90. Aqui a linha Una. Aqui temos Cici hidratante, R$ 36,90. Novo batom Cici hidratante vem com marca Una. Cor, tamanho, 10 benefícios. Alta cobertura, alta fixação, aumenta o volume, recupera a firmeza dos lábios, reduz linhas, uniformiza a textura dos lábios, hidrata por 24 horas, recupera a maciez, ação anti-sinais, fator de proteção 25, acabamento cremoso. Então, vários benefícios, R$ 36,90, lançamento, firmeza e volume, né? Aqui a base, o fluido HD, R$ 79,90. Aqui em promoção, estojo rosa metalizado da linha Una. Aqui é pó compacto, que tô. Tá R$ 39,90 o refil. Em promoção R$ 31,90 a embalagem completa. Aqui o estojo R$ 31,90, que é blush. R$ 62,90 máscara 2 em 1, da linha Una. Lápis Cajal para olhos R$ 37,90. Mais mate, mais cobertura, batom color líquido mate R$ 23,90. Aqui lápis da linha Aquarela R$ 16,90. Aqui máscara tinte preta R$ 26,90, também da linha Aquarela. Aqui blush iluminador e sombra R$ 42,90. Aqui
Corretivo, alta cobertura, R$19,90. Batom da linha Faces, R$9,90. Aqui o trio de batons, R$31,90. Aqui neutralizador de espinhas, R$19,90. Lápis boca e rosto neon, R$13,90. Aqui base líquida, R$18,90 da linha Faces. Aqui caneta delineadora Rock in Rio preta, R$19,90. Aqui lançamento, máscara de argila purificante, R$119,90 no lançamento. Use uma, duas vezes por semana. Aqui a linha Cronos, promoção na linha Cronos, 30% de desconto. Então, os preços estão R$69,90. Muito bom. Eu gosto muito dessa linha. Tem várias para várias idades. Quanto mais cedo você começar a cuidar da pele e do rosto, melhor, gente. Ganhe refil na compra de creme nutritivo para o corpo Nós, Pecan e Cacau. O refil sai de graça. R$46,90. A linha Todo Dia. Aqui também, o Todo Dia Folhas de Limão e Graviola, R$46,90. Ganha o refil. Aqui não tem promoção. Aqui, Nós Pecan, sabonete, R$16,90. Sabonete líquido esfoliante, frutas vermelhas, R$22,90. Aqui também, aqui embaixo. Sabonete líquido íntimo delicado, Frescor, R$19,90. Sabonete, graviola, folha de graviola e limão, R$16,90, com 5 unidades. Aqui, compra mais, pague menos, da linha Todo Dia, creme para as mãos. Ganhe refil na compra do néctar hidratante de maracujá, compra o hidratante, ganha o refil. Ecos Açaí, R$59,90. O óleo trifásico de maracujá, comprei um refil, aliás, todos eles, o pitanga, o maracujá e o andiroba, R$59,90, e comprou um e ganhou um refil. Aqui, sabonete líquido para as mãos, R$42,90, também compra um e ganha um refil. Aqui, o frescor de pitanga, R$59,90. A linha Lumina, o refil em promoção para cabelos. Esses são para cabelos cacheados. R$15,50 o refil do shampoo. R$17,90 o refil do condicionador. E R$25,90 o refil da máscara. Também para crespos. Promoção no, nos refis. Cabelo liso, refil também em promoção. Óleo Seven, minha tentação, gente. Compre leve uma ou duas unidades da mesma fragrância, combinando entre elas. Então, comprando os R$52,40. Comprando dois, pague um, R$74,90. Só que eu já comprei esse aqui. É, esses dois não vou comprar de novo, não. Aqui a linha Foto Equilíbrio, né? Já, daqui a pouco já tá esquentando, né? Então, hora de praia. Então, é bom aproveitar a promoção nessa linha aqui, que eu gosto. Inclusive pro rosto. Aqui ganha um refil na compra do Deo Corporal. Masculino, essencial exclusivo. Ganha um refil na compra do essencial exclusivo feminino. 43. Comprar um e ganha um refil. Desodorantes, compre mais, pague menos, né? Levando 4 unidades, cada um sai por R$12,90. Aqui também, desodorante em creme, o Todo Dia Flor de Lis e Erva Doce. Compre mais, pague menos. Comprando 3 unidades, cada um sai por R$14,90. No caso, comprando uma, é R$17,90. Aqui, ganho hidratante relaxante Mamãe e Bebê. Na compra da água de colônia relaxante, R$72,90. Água de colônia Mamãe e Bebê. Aqui, sabonete em espuma para bebê, R$29,90.
lenço umedecido, quanto mais na compra de três embalagens, paga R$ 44,70. Então fica por R$ 14,90 cada uma. Linha Natura em promoção, Tonhonhon em R$ 17,90. O condicionador R$ 21,40. O creme para pentear R$ 22,30. Sabonetes R$ 24,90. Gente, tá tendo reforma aqui no condomínio e tá esse barulho de vez em quando vocês ouvem, escutam aí o, né? Mas relevem, porque tá difícil de gravar. Aqui é o caiaque com a latinha, estoque limitado, R$ 109,90. Aqui, né, coleção de perfumaria feminina, o Intuição Shirase hoje, R$ 159,90, exclusivo neste ciclo. Aqui é presente Ecos Capim-Limão, R$ 79,90. Erva Doce, um sabonete, uma saboneteira de vidro e um refil sabonete cremoso para as mãos, R$ 79,90. Aqui, uma presente, um esmalte e um batom mate intransferível, R$ 58,80 cada. Luna Rubi, R$ 119,90. E aqui, resumo das promoções que eu já mostrei para vocês, né? Que eu já falei sobre todas elas. Aqui é um resumão. Tudo que eu já falei na revista. Ok, gente? Então, beijo e até o próximo vídeo.